sentado na pedra, fascinado pela névoa. Passos lentos entre árvores sombrias. Esconde-se na árvore, olhar de medo. Subiu na árvore com determinação pura, olhou a fruta brilhante com esperança. Encarou a sombra, coragem e temor. Escapou das raízes em movimento. Usou o galho. Lutou com bravura. Escondeu-se atrás das pedras. Atento. Olhou a árvore flamejante. Fascínio. Escalou rochas. Determinação o guiou. A névoa mágica. Olhos de curiosidade. Agarrado ao galho. Olhou com nervosismo. Coragem brilhou ao encarar as sombras. Em pé no tronco, curioso e cauteloso. Segurando uma pedra. Medo e determinação. Pegadas estranhas. Olhos de apreensão. Reflexo sombrio no lago. Surpresa. Raízes prenderam. Esforço e agonia. O corvo brilhante o observa na névoa. Sentado ao lado de uma pedra luminosa. Segurando uma folha gigante como proteção contra a chuva. Correndo em direção a um feixe de luz no chão. Tentando atravessar uma ponte improvisada de galhos. Em pé, observando uma flor que brilha levemente. Agachado enquanto examina pegadas no chão. Observando um galho que balança lentamente. Em pé, segurando uma pedra brilhante. Olhando para cima, focado em algo alto nas árvores. Escalando um barranco íngreme. De frente para uma pequena cachoeira. Agarrando um galho enquanto observa o horizonte. Encostado em uma árvore, olhando para um buraco no tronco. Sentado no chão enquanto estuda uma pedra brilhante na mão. Subindo em um galho para alcançar uma fruta dourada. Escondido atrás de uma grande folha. De pé, diante de um tronco com marcas esculpidas, pulando de uma pedra para outra, tentando atravessar um rio, espreitando atrás de uma pedra enquanto observa algo distante, tentando soltar o pé preso em raízes. Sentado, segurando uma fruta estranha com ambas as mãos. Subindo em galhos para alcançar algo, olhando fixamente para uma sombra em movimento. Sentado em um galho alto, olhando para o horizonte, tocando com cuidado a casca de uma árvore brilhante, correndo entre raízes que se movem. Observando uma caverna escura com hesitação, tentando escalar um tronco caído no meio do caminho, olhando para pegadas brilhantes no chão, segurando um galho quebrado como proteção, tentando alcançar fruta pendurada em um galho alto, observando uma sombra se mover lentamente entre as árvores, pulando nos galhos de árvores, evitando raízes móveis no chão, sentado sobre uma pedra, observando o reflexo em lago calmo, encarando uma grande árvore com olhos luminosos, escalando uma rocha alta em busca de um abrigo, segurando um galho como arma, olhando para pegadas brilhantes no chão, escondido atrás de um tronco, observando algo na distância. Tentando escalar uma parede de rochas íngreme, observando uma folha gigante que brilha levemente, em pé ao lado de um tronco que parece pulsar com luz. Observando o voo de um corvo acima das árvores, segurando uma pedra misteriosa em uma das mãos. Encarando uma sombra que desliza entre as árvores, parado apreensivo olhando ao redor. Escondido atrás de uma pedra, observando movimentos ao longe. Tentando atravessar uma ponte improvisada de cipós, observando a luz refletida em uma folha gigante. Escalando uma árvore alta com galhos retorcidos, pulando para alcançar um galho alto. Sentado próximo a uma pedra, ouvindo sons ao longe. Olhando para uma abertura na floresta, subindo em uma pilha de pedras para ter uma visão melhor,
segurando um pedaço de galho quebrado como arma, encarando a água turva de um riacho, tentando puxar uma fruta presa em um galho, escondido atrás de um tronco grosso, observando algo perigoso, pulando entre pedras para atravessar um riacho, escalando um tronco caído no meio do caminho, sentado em uma pedra iluminada por luzes, observando o galho, pulando de galho em galho em busca de um abrigo, observando a água turva de um lago pequeno, escalando uma rocha em busca de uma visão melhor, olhando para pegadas luminosas no chão, encostado em um tronco grosso, observando algo à distância, tentando puxar uma fruta luminosa de um galho, escondido atrás de uma pedra, vendo sombras em movimento, olhando fixamente para uma sombra na água, tentando atravessar uma ponte de galhos improvisada, pulando entre pedras para atravessar um riacho, sentado em frente a uma flor luminosa, tentando escapar de raízes que se movem pelo chão, olhando para uma fruta dourada pendurada, segurando um galho quebrado como proteção, segurando uma fruta pequena com brilho pulsante, encarando sombras que se movem entre os galhos, agachado tentando identificar marcas no chão, sentado em uma raiz grande, olhando para o horizonte, pulando entre galhos enquanto tenta escapar de raízes móveis, observando uma luz piscando entre as árvores, encostado em uma árvore enquanto tenta observar algo ao longe, segurando uma folha grande como proteção, observando uma pequena cachoeira que desce entre pedras, escondido atrás de uma árvore grossa enquanto observa ao longe, agachado, examinando marcas brilhantes no chão, sentado ao lado de uma pedra coberta de musgo brilhante, observando um corvo pousado em um galho próximo, tentando escalar uma árvore grande com galhos entrelaçados, pulando de uma pedra para outra, tentando atravessar. Agachado em frente a uma pedra brilhante, examinando o objeto, tentando atravessar uma ponte improvisada de raízes, observando marcas brilhantes no chão enquanto caminha, encarando uma fruta dourada pendurada em um galho, escondido atrás de um tronco enquanto observa algo ao longe, pulando entre pedras para atravessar um riacho, observando o voo de um pássaro luminoso acima, encostado em uma pedra luminosa, olhando ao longe, subindo em um tronco caído enquanto tenta alcançar algo, sentado próximo a uma flor que brilha levemente, pulando entre galhos para evitar raízes móveis, encarando um corvo em um galho próximo, tentando puxar uma fruta pequena de um galho, observando reflexos distorcidos na água, sentado, examinando uma pedra brilhante, tentando alcançar uma fruta pendurada em um galho distante, sentado na base de uma árvore antiga, escondido atrás de pedra grande, observando movimentos longe, tentando escapar de raízes móveis que se entrelaçam pelo chão, encarando uma árvore que parece pulsar com luzes suaves, sentado numa pedra, olhando para o horizonte coberto de névoa, pulando entre galhos altos, enquanto evita sombras em movimento, segurando um galho quebrado como arma, observando reflexos brilhantes na água de um lago pequeno, encostado num tronco, observando pegadas luminosas, escondido atrás de uma grande folha enquanto observa ao longe, olhando para um buraco no tronco de uma árvore, tentando alcançar uma folha brilhante pendurada em um galho, sentado ao lado de uma pedra, observando um reflexo na água, pulando entre galhos para escapar de raízes móveis, escalando uma árvore enquanto observa frutas no galho superior, observando um reflexo estranho em um lago pequeno, pulando de uma pedra para outra para atravessar um riacho, encarando uma árvore que parece pulsar com luzes suaves, tentando alcançar uma fruta pendurada em um galho alto, escondido atrás de uma árvore enquanto observa algo ao longe, sentado ao lado de uma pedra luminosa, examinando um objeto,
pulando entre galhos altos para escapar de raízes móveis, olhando para uma luz piscante entre as árvores, sentado em uma raiz grossa, observando o horizonte distante, encarando sombras que deslizam entre os galhos, tentando alcançar uma folha gigante iluminada por luz suave, observando um reflexo na água de um pequeno riacho. Sentado na pedra enquanto examina marcas luminosas no chão, escalando um tronco alto para alcançar frutas brilhantes, tentando escapar de raízes que se movem pelo chão. Sentado em uma pedra em um riacho, observando a água fluindo, segurando uma fruta dourada e brilhante nas mãos. Encarando uma sombra em movimento entre os troncos, subindo em uma pilha de pedras para observar o horizonte. Observando marcas brilhantes no chão próximo, agachado, identificando algo em um buraco no tronco de árvore, tentando alcançar uma fruta que brilha no topo de um tronco. Pulando entre raízes móveis para evitar ser capturado, encarando uma luz que pulsa entre as folhas próximas. Observando um pássaro que desliza entre as árvores. Sentado em uma raiz entrelaçada, olhando ao longe. Segurando uma pedra luminosa e observando ao longe, tentando escapar de sombras que deslizam pelo chão. Encarando uma fruta que pulsa com luz dourada. Escalando um tronco gigante para alcançar o topo. Sentado numa clareira, olhando para uma folha gigante iluminada, observando pegadas brilhantes no chão, pulando entre pedras para atravessar um lago tranquilo. Tentando escapar de raízes que se movem lentamente, sentado numa pedra enquanto observa o horizonte enevoado, olhando para uma fruta dourada no alto de um tronco. Encostado num tronco grosso, observa pegadas brilhantes. Sentado próximo a uma pedra luminosa, observando marcas, tentando puxar uma fruta luminosa de um galho baixo, encarando sombras que deslizam entre os troncos, observando a água escura de um pequeno riacho, sentado em uma clareira, segurando um galho como proteção, segurando uma pedra luminosa enquanto observa ao longe, tentando escapar de raízes, movem lentamente pelo chão, se desvencilhando delas rapidamente, observando um pássaro luminoso pousado num galho próximo, sentado em uma pedra, observando fruta que brilha ao longe, pulando entre galhos para alcançar uma área segura. Encostado num tronco, examinando marcas luminosas, observando a água escura de um lago pequeno, segurando um galho quebrado enquanto observa sombras. Pulando entre pedras para atravessar um riacho de água cristalina, observando uma luz que brilha entre as árvores. Sentado em uma raiz observando o pássaro no alto das árvores. Encarando marcas luminosas no chão enquanto caminha, observando uma sombra que desliza entre os troncos. Sentado em uma pedra enquanto examina uma fruta luminosa, pulando entre galhos para alcançar uma área mais segura. Segurando um galho como proteção enquanto observa ao longe, correndo entre árvores enquanto uma sombra monstruosa o segue, pulando para evitar raízes que tentam agarrar, Lu enquanto corre. Se escondendo atrás de um tronco, criaturas passam ao redor, lutando contra uma raiz viva que tenta aprisionar sua perna, correndo desesperadamente enquanto sombras o cercam. Escalando uma rocha rapidamente, algo tenta alcançar, pulando entre galhos enquanto criaturas voadoras o perseguem, se defendendo com um galho contra uma criatura que o ataca. Agachado em clareira enquanto observa sombras se aproximando. Correndo, tentáculos emergem do chão tentando agarrá-lo. Correndo em velocidade, pedras começam a rolar atrás dele. Agachado escondendo, criaturas vasculham o local, lutando contra a criatura que tenta agarrar perna com garras. Escalando uma árvore enquanto sombras o cercam no chão. Correndo enquanto galhos das árvores tentam capturar, pulando entre pedras, uma criatura gigante o segue pelo chão. Desviando de pedras que caem, tenta atravessar passagem, lutando contra a raiz, que tenta se enrolar em torno de seu braço. Correndo em túnel, sombras rápidas se aproximam atrás dele, pulando para evitar tentáculos que saem da água de pequeno lago. Escapando de pedras que caem, corre por uma trilha estreita,
pulando para desviar de galhos que tentam agarrá-lo. Correndo pela margem de um rio, criaturas o perseguem, segurando uma pedra para se defender de uma criatura. Escalando rapidamente rocha para escapar de raízes móveis. Pulando entre galhos enquanto foge de criaturas voadoras, lançando galho em direção à sombra que avança à sua direção, lutando contra a criatura que tenta agarrar perna com tentáculo, correndo entre árvores, é perseguido por sombras velozes, subindo em tronco para escapar de raízes que movem pelo chão. Escondido atrás de pedra, criaturas vasculham ao redor, lutando contra raízes móveis que tentam prender seus braços, correndo enquanto pedras caem em sua direção. Pulando nos galhos altos, uma criatura voa ao seu redor, segurando um galho enquanto enfrenta uma criatura agressiva. Correndo enquanto galhos móveis tentam agarrá-lo. Pulando entre pedras para escapar de uma criatura que avança. Lutando contra raízes que tentam se enrolar em torno do corpo. Correndo enquanto sombras velozes deslizam pelas árvores, pulando para evitar tentáculos que emergem da água. Correndo entre árvores enquanto galhos o tentam capturar. Pulando sobre pedras enquanto criaturas emergem da água. Se defendendo com um galho contra uma criatura que avança. Correndo desesperadamente, sombras velozes o cercam, escalando uma árvore enquanto galhos tentam agarrá-lo. Lutando contra raízes que se enrolam em torno de suas pernas. Correndo enquanto árvores vivas bloqueiam o caminho. Pulando entre galhos altos, tenta escapar de criaturas voadoras. Segurando uma pedra, luta contra uma sombra agressiva. Correndo entre troncos, tentáculos emergem do chão ao redor. Lutando contra a criatura que tenta empurrar. Para um lago, pulando entre pedras enquanto desvia de raízes móveis. Escalando rapidamente um tronco criaturas tentam alcançar. Segurando um galho e golpeando uma sombra ameaçadora. Correndo enquanto raízes vivas tentam agarrá-lo pelos pés. Lutando contra a criatura que o tenta puxar para dentro de túnel. Pulando entre galhos altos enquanto foge de sombras velozes. Se defendendo com um galho contra raízes que tentam prendê-lo. Correndo desesperadamente, criaturas surgem atrás dele. Escalando rapidamente uma rocha para escapar de sombras. Pulando para desviar de tentáculos que tentam agarrá-lo. Lutando contra uma sombra agressiva que tenta cercá-lo. Correndo enquanto raízes se movem agressivamente pelo solo. Pulando entre pedras, criaturas o perseguem pela margem. Se defendendo com galho contra a criatura que avança. Correndo entre árvores sombras, passam rapidamente ao redor. Lutando contra raízes agressivas que tentam envolver o corpo. Pulando entre pedras para evitar uma criatura que avança. Lutando para se livrar de tentáculos que puxam para o solo. Correndo enquanto galhos como garras tentam capturá-lo. Pulando sobre raízes móveis, tenta alcançar um galho alto. Lutando para impedir que sombra envolva o corpo por completo. Correndo, pedras caem à sua volta em uma trilha estreita. Se segurando em um galho, galhos móveis tentam agarrar. Pulando entre pedras para atravessar riacho, sombras o perseguem. Lutando contra tentáculos que emergem de um lago, sobe na pedra. Correndo entre árvores enquanto criaturas voadoras tentam atacá-lo. Se defendendo com pedra, uma sombra líquida tenta envolvê-lo. Pulando para desviar de raízes rápidas, tenta alcançar um galho. Lutando contra a criatura que tenta empurrá-lo para penhasco. Capturado por uma sombra que o envolve completamente. Sendo arrastado por tentáculos em direção a túnel subterrâneo, amarrado por raízes nos braços e pernas, sendo levado para a caverna, preso em uma jaula de raízes no interior da caverna. Tentando se libertar das amarras, observa criaturas ao redor, observando as sombras se movendo pelas paredes da caverna, tentando morder as raízes que o amarram. Olhando uma figura enorme que surge ao longe na caverna, tentando puxar as amarras com as mãos em esforço extremo, observando estranhas inscrições que brilham nas paredes, escutando sons misteriosos que ecoam pela caverna, tentando balançar a jaula improvisada para escapar, tentando alcançar uma pedra afiada para cortar suas amarras, observando criaturas estranhas saírem das paredes da caverna, tentando rolar para evitar raízes móveis que o cercam.
olhando para uma pedra brilhante colocada na câmara, tentando se arrastar em direção à entrada da caverna, tentando mover as raízes que o prendem, sem sucesso, tentando quebrar as raízes com golpes contra uma rocha, tentando quebrar as raízes com golpes contra uma rocha, rugindo com força enquanto avança contra as criaturas, atacando um grupo de sombras com golpes rápidos e poderosos, lutando contra uma criatura gigante que bloqueia seu caminho, golpeando o chão com força, causando tremores na caverna, lançando pedras contra sombras que avançam, derrubando pilares com força para bloquear o avanço, encarando a criatura da caverna preparado para o confronto final, golpeando a criatura com força, arrancando partes dos tentáculos, usando um galho gigante como arma improvisada contra a criatura, derrubando a criatura com um golpe, causando um rugido estrondoso, pai libertando o filhote das amarras e o segurando nos braços, pai correndo para fora da caverna com o filhote em segurança, pai saindo da caverna enquanto o chão treme, pai colocando o filhote no chão e ambos observando a caverna.